O Bloxfruit atualizou, chegou a nova atualização do Dia dos Namorados, o update que estava todo mundo esperando. E chegou junto com ela várias novidades. E uma delas é esse NPC aqui que simplesmente te dá itens, né? O Valentine Shopping, né? Que basicamente você pode clicar nele aqui para interagir. E quando você continua, ainda aparece uma loja aqui de evento, tá? E nessa loja tem alguns itens como dinheiro, tem aqui dobro de XP por 15 minutos. Gira raça, né? Que é como se fosse o que é uma Game Pass. Tem a fruta Kilo, tem o giro e tem a borracha, né? Que são três frutas aqui do Bloxfruit. E esses, né? Vai atualizando isso aqui, né? Então é muito legal, tá? E aí muita gente tava se perguntando como é que faz para poder ganhar os corações, né? Que são esses itens aqui, né? Que é esse itemzinho aqui que o jogo tá dropando, tá? Bom, rapaziada, é bem simples, tá? Eu vou explicar para vocês o passo a passo para você conseguir ganhar esses corações e também vou mostrar tudo da nova atualização aqui que chegou do nosso Bloxfruit, tá? Mas antes de tudo, gente, eu já desafio você deixar aquele gostei aqui no vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho aí com o seu dedo mindinho em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou te dar uma Game Pass aqui do Bloxfruit. Então vamos lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, já comenta aí o seu nome do Bloxfruit, mas comenta bastante e manda esse vídeo para todos os seus amigos que tá em dúvida sobre a atualização, tá certo? Bom, vamos lá, rapaziada, como é que você faz para trocar os seus itens? Bom, para trocar os seus itens é só você vir na ilha central aqui do Bloxfruit, tá? Essa ilhazinha aqui, tá? E aqui você vai encontrar o NPC, tá? E para você ganhar esses corações é bem fácil, tá? Basicamente você só precisa entrando no jogo e matando NPCs que sejam do seu nível ou abaixo do seu nível, tá? Para você conseguir estar ganhando esses corações aí ao máximo que puder, tá? Quanto mais corações você quiser, você vai poder ganhar, tá? E aí é só você vir aqui depois e trocar pelo que você quer. Eu tô com 44 corações aqui, tá? E aí agora só é a gente ir atrás de NPCs pra gente poder batalhar contra eles e ganhar aí os coraçõezinhos aqui no nosso Bloxfruit, tá, rapaziada? É bem simples, é bem fácil você tá ganhando, tá certo, rapaziada? Então aproveita aí, tá certo? Bom, outra coisa que acontece no Bloxfruit agora é que quando você tá no jogo e tem um amigo seu no mapa, você ganha 15% de extra aqui, tá? Então a cada amigo seu que tiver no jogo, 15% aumenta aí pra você no jogo aqui, né, de XP, tá, rapaziada? É bem interessante isso, ficou bem legal, gostei. Então a cada amigo que tiver no servidor, você vai ganhar 15%, tá? Bom, eu vou pegar aqui um barco e vamos lá no vamos tentar matar alguns bichos para ver se a gente vai ganhar aí os nossos coraçõezinhos, tá? Eu vi que também parece que ele dropa dentro quando você tá jogando, no próprio jogo que você entra no mapa, às vezes eles estão dropando também os corações, tá? Então já é uma oportunidade para você. Olha só, entrou mais um amigo ali no mapa, continuou 15% porque o outro saiu. Tô com um amigo aqui no mapa, né? E tem outro aqui que tá, enfim, para entrar, eu acho. Mas não sei, só sei que daqui a pouco vai subir ali também XP, tá? Bom, outra coisa que chegou aqui que aconteceu é que a fruta Love, né? Ela tá mais cara, tá? Ela chegou aqui mais cara, tá certo? Inclusive eu ganhei uma fruta Love na live que eu fiz, tá? E chegou essa nova fruta aqui, né? É a Spider, tá? Inclusive se vocês querem que eu traga vídeo mostrando como vocês podem pegar a fruta a Love e a Spider de graça, vocês comentem aí hashtag grátis que eu trago, tá, rapaziada? Bom, aqui tem os itens, os bichinhos, tá, pra gente poder matar. Matei um aqui e vamos ver se dropou o coração pra gente, ó. É óbvio, né, é chance, é sorte, tá, rapaziada, 44, esse level dele é muito mais baixo que o meu, né, então a gente tem que pegar levels mais altos aí pra ficar mais melhor de pegar, tá? E é basicamente isso, é só você ir lutando aí até você conseguir tá pegando e dropando, tá? É só você lutar ao máximo aí no Bloxfruit pra ele dropar, tá? É na sorte mesmo que dropa, tá? Não é matou, dropou, não, tá? É bem na sorte mesmo, tá, rapaziada? Pra você poder estar pegando aí. E é basicamente isso. Dessa forma que você vai estar pegando os corações aí, tá? Aqui eu não tive sorte ainda de dropar nenhum. Mas é basicamente isso. Dessa forma que você vai conseguir estar pegando aí, tá, rapaziada? As frutas, os corações, né, do evento aí de Valentine's Day. Do nova atualização do Bloxfruit, tá? Bom, gente, é basicamente isso. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o gostei, compartilha pra todo mundo. E é isso, rapaziadinha. Aquele abraço. Valeu, valeu e fui!